alemão da Caravan. Agora que com o nitrometano já vai cair aqui. Esse maluco, ele é louco e toca demais, na moral. Ele tem bom gosto pra carro, mano. Os 400 que eu queria de óleo ia ter que ir com muito mais nitrometano, mas meu motor é muito taxado, que nem adianta. Pior que eu acho que nem precisa aquecer o pneu, mano. Só com essa pista, com o calor que tá aqui, velho, dá pra fritar um ovo aqui, ó. Ué, já acabou? Aí, rapaziada, Thiago da Lutum. Esse é um A3, eu acho. Tem mais de 400 cavalos, eu acho. Mas esse carro é muito forte. Contra o monstro ali, ó. Youtuber sobre rodas, cara. Ele é paraplégico, rapaziada. Esse é o paraplégico mais rápido do Brasil. É o paraplégico. É, o Tetra vai jogar, tá, vai andar ainda. Eu ia falar vai jogar, mas é meio difícil ele jogar alguma coisa, né? Rapaziadinha, pra quem não conhece, esse é o Subaru do Costela. Várias peças em carbono. Atualmente, o Subaru mais rápido de São Paulo. Vamos ver. A primeira volta, né, rapaziada, para aquecer o carro, conhecer a pista e ver se dá pra ir tudo que dá. Aí, rapaziada, ó, o alemão da Caravan. Mano, essa Caravan deve estar forte pra caralho, só pelo ronco. Essa aqui é a sua equipe, né, Dan? Será que tava rápido? Rapaziada, doideira, mano. A primeira vez que eu vejo uma Caravan aqui na pista de arrancada, na Speed, né? Pra falar a verdade. E, mano, se liga. Tá calor pra caramba. Já lancei o chapéuzinho aqui, ó. Fazendeiro. Deixa o like aí, se inscreve. E esse é mais um vídeo aqui na Speed Junk, velho. Tamo junto.
Ô, oh, não tem como, velho. Essa cara foi invocada demais. Eu não teria coragem nem f*** de adiantar nesse carro, velho. Eu não teria. Comentei, você teria coragem de andar com o alemão? Eu não teria nem f***, velho. Você é louco, não quero... Eu não tenho medo de perder minha vida, tá ligado? Mentira, deve ser tesão demais andar nesse carro, velho. Mas, caralho, 180 num carro desse deve tremer um pouco só. Vamos ver aí o próximo. Caralho. Caraca, distracionando foi a 210 ainda, velho. Sério, isso aí é monstro, né, velho? O skirt queimou. Fusca? Então tá forte, né? Você dá hard performance? Se dá hard, é forte. Ah, não, velho. Pelo amor de Deus, oh, os caras conseguem superar a piada, velho. A TT buscou mesmo, velho. Olha o tempo, rapaziada. Caralho. Ô, e aí? Buscou, hein? Eu não acreditei não, velho. Cara, ele distracionou aqui no meio da pista, velho. É, rondeiro, né? Isso é louco. É, não, não, não. Oh!
Rapaziada, comenta aí, vocês preferem os rachas aqui de noite ou de dia, velho? Porque, mano, de noite fica muito lindo. Olha o sol lá atrás, olha o céu lá atrás como fica, velho. Fica muito louco, velho. Espirrando muito mais, velho. Muito mais do que a última. Porra. Mano, só dá pra ver um puta no flash branco, velho. 203. Errando pega 200 não, por hora, né? Errando ele pegou 200 por hora, imagina acertando. O alemão é outro cara que é foda também, né, velho? Que carro, puta que pariu, velho. Aspiradão, tudo que dá. Tudo que dá. E aí, gatão? Bom demais? Tá bem? Onde você tá? Você tá, tranquilão? Não vai correr hoje, pô? Hã? Você não vai correr hoje? Tô gravando, ó. Tô gravando com a mesma câmera ainda. Caraca, é verdade. Da hora, velho. Junto. Aí, ó. Chama! 1, 2, 3, volta! Caralho, deu pi.